Mais de 10 mil crianças dos 6 aos 14 anos beneficiaram de vacinação contra o sarampo e a rubéola em abril e maio deste ano em Moçambique. A campanha visa reduzir a incidência destas doenças no país. Para prevenirmos o sarampo, devemos ter cuidado em quando termos as nossas crianças, usarmos o calendário vacinal em vigor no país. As mães das crianças beneficiárias da vacina dizem que a campanha vai ajudar a combater outras doenças oportunistas. Acho que é muito importante, sim, para a prevenção de várias doenças, como sarampo, muitas outras doenças. A saúde da criança e para nós também, as mães, ficamos aliviadas por causa de não apanhar outras doenças. E também evitarmos outras coisas. Mesmo tendo noção da gravidade da doença, algumas mães têm dúvidas em relação aos sintomas do sarampo. Febres, bolhas no corpo, a criança fica debilitada, um mal-estar, não brinca. Maimuna Luiz, do Departamento de Epidemiologia, explica que cuidados básicos devem ser tomados para evitar o sarampo. É importante que a criança, depois do segundo dia, com a erupção na pele, porque o sarampo, os sinais e sintomas geralmente são febre e erupção na pele. Se a criança já tiver erupção na pele, não pode entrar em contato com as outras crianças dentro de 4 dias depois do início da erupção, enquanto está a fazer o tratamento. Se entra em contato dentro de 4 dias depois da erupção, pode contagiar as outras crianças. Esta criança deve ficar isolada das outras crianças, porque não sabemos se elas estão vacinadas ou não. A campanha é orçada em 8 milhões de dólares norte-americanos.